delícia, gente, ó. Não parei, tá? Adoro São João e você, ó. Corre lá, ó. Coloca o seu chapéu de palha. Eu já preparei até as minhas trancinhas, meninas. Façam a de vocês aí, ó. Coloca aquela roupa de caipira, vamos lá? Se preparem, porque hoje vamos dar início às nossas aulinhas do São João, gente. Viva São João aí, galera. Naê! Estão prontos? Ai, que fogueira gostosa, gente. Quentinha, quentinha. Ó, vamos nos preparar? Vamos falar com Deus para iniciar a nossa aulinha bem animada com todas as energias positivas? 5 dedinhos nesta mão, 5 dedinhos na outra mão. Vou juntar minhas mãozinhas, vou fechar os meus olhinhos e fazer a oração. Papai do céu, obrigado por esta aulinha. Amém! Vamos de história, galera! Ó, vai começar a história, começar a contação. Se prepara, minha gente, abra o seu coração. Reza a lenda da fogueira de São João que Isabel era muito amiga de Maria. Sim, aquela Maria, mãe de Jesus. As duas eram tão amigas, que tinha acontecido algo extraordinário, algo mágico com Isabel. Mas Isabel não se aguentava, gente. Ela queria muito, muito contar para sua amiga Maria. Então, Isabel preparou as suas roupas e viajou por dias e dias e dias, até que chegou na casa da sua amiga Maria. Ai, gente, foi uma alegria contagiante. Elas se abraçavam, elas se beijavam, porque nessa época não existia o coronavírus, então podia rolar beijinho, abraço, carinho. Então elas vibravam de alegria por estarem juntas. Eis então que Isabel contou para Maria: minha amiga, eu estou esperando um bebê. O nome dele será João. Ai, Maria ficou tão comovida com aquela notícia especial, tão feliz, que Maria disse assim para Isabel: parabéns, minha amiga, que Deus abençoe esta tua gravidez. Então, elas se despediram e Isabel voltou para sua casa. Mas antes de ir, Isabel fez um pedido especial para Maria. Isabel disse assim: ai, Maria, gostaria tanto que quando meu bebê nascesse você fosse me visitar. E Maria disse: mas como, Isabel? Nós moramos tão longe uma da outra. Ah, mas Isabel teve uma ideia. Já sei, Maria. Vou pedir para o meu esposo acender uma fogueira bem grande, mas bem grande como essa que está aqui. E quando ela estiver bem alta, você da sua casa, Maria, vai conseguir saber que o meu bebezinho nasceu. Então você vai me visitar, combinado, Maria? Ai, Maria falou: tudo bem, prima, beijo, minha amigona. E se beijaram, se abraçaram e lá se foi Isabel. Um dia, passaram-se dias, passaram-se semanas, passaram-se meses. Então Maria estava lá no quintal da sua casa, estendendo a roupinha no varal, a roupa que ela tinha acabado de lavar. Quando de repente, gente, ela olha lá no alto de uma montanha, uma fumaça, uma fogueira grande como essa. Ah, Maria se preparou toda, pois sabia que o menino João, o bebê João, havia nascido. Então Maria pegou as suas malas, as suas roupinhas e ó, foram mais dias e dias Maria viajando. Eis que Maria chegou lá e encontrou o bebê João feliz da vida e a sua mamãe Isabel. E neste dia, 24 de junho, gente, a partir desse nascimento do pequeno João, o bebê João, comemora-se o São João, o aniversário dele. Aqui na nossa cidade, gente, nós temos a cultura de comemorar também, além do aniversário de João, nós comemoramos a colheita, gente. Pois todas as pessoas que têm fazendas grandes de cacau, de mamão, de pimenta, de milho, gente, eles plantam tudo isso antes do mês de junho. E no mês de junho é a festa da colheita,
fazem aquela grande comemoração porque estão colhendo todos os frutos que foram plantados. E você aí, você já participou da festa de São João na sua cidade? Ai, que delícia! Oh, falou alto, hein? Ouvi daqui. Eu também já participei e eu confesso, sou apaixonada por esta data, gente. Ó, aquele beijo. Fique com Deus, tá bom, meus amores? Tchau!